Aqui em Davos, os acordos não são assinados só à porta fechada. Alguns negócios fecham-se à volta de um canapé e de uma taça de champanhe, num dos muitos cocktails organizados. Chelsea Clinton, filha de Bill e Hillary Clinton, abrilhantou um debate sobre a filantropia, organizado pelo milionário ucraniano Viktor Pinchuk. Falámos com alguns dos participantes. A mudança do poder das hierarquias, como os governos, para as pessoas pode ter um efeito muito benéfico na sociedade. Mesmo se o mundo é cada vez mais caótico e descontrolado, penso que os cidadãos se tornaram guardiães do seu próprio bem-estar. No Médio Oriente, as pessoas deveriam esforçar-se por conhecer pessoas das culturas de que têm medo ou que não aprovam, para saberem o que pensam. A longo prazo, o positivo é que as pessoas começam a ficar mais tolerantes, aceitam melhor os outros e vivem em paz.